Mensageiro de Deus. Estão condenados se ficarem aqui. Olha, eu tinha ali esse lugar texto é maldito. Que era assim, sobre maldito. O bicho do mato. Eu acho que é parecido com ele. Olha. Só que tem assim, que ele era primo da caipora e que ele protegia a natureza atrás. Só que ele era um bicho sanguinário que estava atrás de pessoas. Podemos fazer alguma coisa. Vamos caçar. Mais um negócio. Diz a lenda também que quando os urubus estão na frente, em cima, sabem que é ele que está vindo atrás de nós. Porque sabe que ele mata e come. E quando a gente estava lá, os urubus estavam em cima. Tava. Então, vamos. Vamos procurar mais coisas sobre ele. Vamos. Aqui esse livro não tem nada, a gente já achou que a gente deveria. Já aqui tem dizendo sobre... Vamos levar o livro. Vamos, né? Nós vamos precisar para a busca. Bom, nós estamos aqui. Sou um mensageiro de Deus. Estão condenados se ficarem aqui. Não. Por acaso eu vi aparecer. Cheio de terra. Meu Deus. Que tristeza. Ah, mas como essa terra veio parar aqui? Eu acho que você tinha razão. Deve ser do bicho. Olha, cheio. Olha as folhas toda amassada.
Eu acho que só patas grandes saísse, né? Warner Brothers Televisão. Versão brasileira. Ah, tá fingindo pra casa, né?